Experimentamos renovo, libertação e cura. Deus salvou, abriu portas, uniu pessoas, batizou e restaurou muitas famílias. Desfrutamos de momentos realmente especiais. Os desafios vieram, mas vencemos cada um deles com a força de Deus. Se você é membro da Acadesc, então fez parte de todas as nossas conquistas e junto com a gente pode dizer: até aqui nos ajudou o Senhor e por isso estamos alegres. Deus, eu tenho tantas bênçãos, posso em minha vida enxergar. Quanto mais vejo os detalhes, tua bondade posso encontrar. Pai, enquanto eu viver, sempre irei me lembrar. E ainda que sejam infinitas, tuas bênçãos eu irei contar. 2023 foi um ano topzera. Pensa numa igreja que está sempre em movimento, uma igreja que sempre tem festa. Essa é a Acadesc. Começamos com o REC e agora estamos terminando com esse culto maravilhoso da virada. Gente, tivemos a festa do Ministério de Louvor Acadesc, onde a gente reúne todos os ministérios de louvor do campo. Tivemos dois ministérios de louvor que cantaram como os cantores da noite. Foi muito bom, foi topzera. O pastor Rafael que pregou. Gente, a festa foi uma bênção. É sempre maravilhoso estar neste lugar, na casa do Senhor, o melhor lugar do mundo, que é a Acadesc. E eu quero desejar a você boas festas, um 2024 abençoado, que o Senhor faça a sua casa prosperar em saúde, financeiramente, em tudo que você precisa. Que Deus te abençoe em 2024. Olá pessoal, tudo bem? Olha, uma Acadesc que esse ano foi top, graças a Deus. Nós tivemos vários eventos espalhados pelo campo, né, os jovens edificados pela palavra de Deus. Nosso congresso, que foi no mês de julho, foi debaixo da glória de Deus. Muitos jovens renovados. E eu tenho certeza que os frutos estão brotando, porque o Senhor colocou no nosso coração de estar incentivando a juventude para estar buscando ao Senhor e buscando o conhecimento também. Porque os confins da terra já estão abertos e o Senhor quer usar a nossa juventude, a Uma Desca aqui, não só no Brasil, mas fora também. E nós somos gratos a Deus porque nós fizemos um trabalho de oração nas áreas, da área 1 à área 10. Esta oração era direcionada à liderança, para Deus fortalecer, né, dar sabedoria a cada um deles para lidar com a juventude. Eu sei que Deus tem muito mais para nós. Em 2024, o Senhor já está nos dando, nos trazendo, né, à luz da palavra, aquilo que Ele quer que nós viemos fazer para a nossa juventude. E com isso, eu quero desejar para todos vocês um ano novo, repleto das bênçãos do Senhor. Um 2024 de vitória para a sua vida, em todas as áreas da sua vida. Que Deus te abençoe. Um beijo no coração. Olá, minha gente amiga. Tudo bem? Nós estamos aqui agradecendo a Deus por mais um ano que se finda. E até aqui nos ajudou o Senhor. E em nome do coral, da Orquestra Acadesc e da Escola de Música, quero aqui agradecer o nosso presidente, pastor José Pedro Teixeira, pelas orações, pelos conselhos. Um ano onde nós participamos de vários eventos, dentre deles Congresso da Uma Desc, Cibesc, Adolescente, enfim, atividades várias, tanto aqui na sede como também em Madureira, nossa igreja mãe. Também a história também da igreja, 90 anos da Catedral das Assembleias de Deus em Santa Cruz, aniversário do coral, cantata de Natal, evangelismo do dia da Bíblia, enfim, foram várias atividades onde a nossa orquestra e o nosso coral se fizeram presente para a glória do nome do nosso bom Deus. Quero desejar a todos um feliz 2024, que as bênçãos do Senhor possam acompanhar a vida de cada um de vocês e os seus familiares. Deus vos abençoe em Cristo Jesus. O ano de 2023 para o Acadesc vai ficar para a história. Foi incrível. Iniciamos no Start, lá na congregação de Monte Efraim, onde revelamos ao Acadesc o tema que percorremos esse ano. Abordamos e falamos sobre o Espírito Santo.
e no Espírito Santo foram batizados centenas de adolescentes durante um ano. Nos dois avivas que nós fizemos nas congregações, sentimos muito a presença de Deus. Tivemos também eventos, né, de torneio de futebol, gincana, onde os adolescentes se divertiram muito e também interagiram entre si, exaltando a comunhão entre eles. Próximo agora, no final do ano, tivemos o nosso pré-congresso, que também foi uma bênção, e o nosso congresso, onde tivemos 4 noites cheias do poder de Deus, salvação de almas, o Espírito Santo fez tudo aquilo que lhe apraz. E para terminar o ano, terminamos debaixo da bênção, lá no Gratidão, toda a Wacadesc se reuniu para agradecer a Deus pelo ano incrível de 2023, assim também como no último culto da Wacadesc. Esse ano vai ficar para a história, para nenhum adolescente esquecer. A Wacadesc agradece a Deus pelo ano de 2023. E eu quero desejar para você um feliz ano novo, um 2024 cheio da presença de Deus e de realizações. Que Deus te abençoe. Vamos para cima. A paz do Senhor para todas as crianças de 0 a 120. Estamos terminando o ano de 2023. E o que o Wacadesc fez? Ah, tivemos muitas coisas. Em janeiro tivemos o nosso primeiro Acampa Dentro. Depois nós participamos do REC, da Cantata de Páscoa. E teve o nosso segundo Acampa Dentro no mês de julho. Ah, em setembro, pré-congresso da Wacadesc, foi uma bênção. Mas quando chegou em outubro, tivemos o nosso grande congresso da Wacadesc, com mais de 2.000 crianças reunidas num só lugar. Deus derramou bênçãos, teve crianças batizadas, renovadas, crianças que aceitaram Jesus. Deus operou maravilhas no nosso congresso. E agora, 2024, o que será? Ei, se prepare! Já temos a data do nosso Acampa Dentro 2024, que será uma bênção. A Wacadesc deseja um 2024 de bênçãos sem medidas para a sua vida. E que seja realizado o desejo do seu coração. O que não aconteceu em 2023, creia que em 2024 vai acontecer. E vem conosco dando barulho somente de glória. Deus abençoe a sua vida.